Fala pessoal, muito boa tarde para você que está ligadinho aí acompanhando a programação da BMC News. Agora a gente começa o BMC Estoque, seu programa do mercado financeiro no meio do dia, na hora do almoço. Vamos conferir então os destaques do programa desta segunda-feira. Smart Fit atinge 3 milhões de alunos e se aproxima do patamar pré-pandemia. TOTVS compra startup de inteligência artificial InnovaMind por R$23,5 milhões. Mesmo com a queda no volume embarcado, receita com exportação de carne bovina cresce 9% em 2021. Tudo isso e muito mais agora no BMC Stock. É isso aí, a gente começa o BMC Estoque desta segunda-feira, 10 de janeiro, dando aquele boa tarde de todos os dias para a minha companheira Rana Beltrão. Muito boa tarde para você, Rana. Olha, muito boa tarde para você, Daniel Morales, nessa segunda-feira, começando ainda a semana, trazendo informação aí sobre o mercado. E é claro, né, a gente vai repercutir os principais assuntos que estão movimentando essa segundona com a nossa convidada de hoje, que é a Priscila Araújo, sócia e gestora de RV da Macro Capital. E também teremos aqueles gráficos que o Alex André sempre separa, trazendo um olhar diferenciado no mercado internacional e também do nacional, né, Dani? É isso aí, Rana. A gente vai começando aqui o nosso estoque, trazendo os números do mercado financeiro. Eu trago aqui o Ibovespa, que vai caindo aqui 1,42% aos 101.259 pontos. E eu vou aqui para o nosso painel, nosso mapa do calor do Profit Pro da Nelogica, sempre separando aqui os negativos desse lado e os positivos. Por quê? Para mostrar a diferença para você do número de ações que estão aqui, dos papéis que estão em negativo, né, que estão negativos, e os que estão em positivo. Ó, você vê que só uma linhazinha bem pequenininha aqui dos papéis positivos. Começando então, vamos começar então pelos positivos. A gente tem aqui só, deixa eu ver aqui, são 3, 6, 9, 12, 13 papéis em alta nesse momento. Olha só, Uzi Minas aqui com alta de 1,23%, Companhia Siderúrgica Nacional com 1,08%, mas também tem aqui, olha só, Pão de Açúcar, JBS, Braskem, Uzi Minas, a Marfrig, tem também PetroRio, Santander, Taesa, Copel, Energias BR, AENG, e agora a CPFL também entrou também em alta aqui no nosso mapa. Nas baixas aqui, a gente vem para esse lado de cá, mas nenhuma novidade. Magazine Luiza caindo aqui menos 6,27%. Agora Localiza aqui está caindo 4,10%. BRF com 3,21%. Gafisa 2,82%. MRV caindo 1,98%. Cielo recuando 1,95%. Desse lado aqui a gente tem Eco Rodovias, Embraer, Cirela, Cielo, Vale caindo 1,40%. Até com aquelas informações das barragens. Tem também Cemig com 1,14%, Bradespar 0,98%, Suzano Papel 0,93%, Petri 4 aqui caindo 1,03%. Itaúsa está recuando aqui 0,65%, Gerdaumet 0,52%, Telefônica aqui está caindo vivo, né, 0,45%, Ambev 0,48%, olha o Banco do Brasil aqui com 0,40%, e Itaú Unibanco com queda também de 0,27%. O dólar nesse momento tem alta 0,85% aos R$5,71. E as bolsas internacionais, Rana Beltrão? Vamos lá, Dani, a gente segue então trazendo mais atualizações. Agora, para você que está nos acompanhando, vamos dar uma olhada aqui como é que fecharam as bolsas lá na Ásia. Primeiro, Hang Seng fechou numa alta de 1,8%, Xangai teve uma alta também de 0,39% e Nikkei teve um recuo de 0,03%. Já quando a gente dá uma olhada aqui nas bolsas lá na Europa, a DAX na Alemanha opera em queda agora de 1,18%. Na sequência, a gente vê
FTSE no Reino Unido recuando 0,68% e CAC na França está também caindo 1,36% e o índice Eurostox cai um pouco mais, 1,45%. Vamos dar uma olhada aqui como é que está o barril do petróleo, está recuando, né, nesse momento. Petróleo Brent agora cai 0,57% a 81 dólares o barril e o petróleo WTI recua também 0,43% e é vendido a pouco mais de 78 dólares o barril. A gente segue de olho no mercado lá fora, porque a Chevron, uma das grandes empresas mundiais do ramo energético e petrolífero, informou que a produção de petróleo no Cazaquistão está retornando ao que era antes dos confrontos ocorridos pelos aumentos no país. Vamos falar então direto com o nosso correspondente, Giovanna Locatelli, que está sempre de olho nos assuntos internacionais e tem mais informações para a gente sobre isso. Boa tarde, Giovanna. Boa tarde, Hanna. Boa tarde, Daniel. E a todos que nos acompanham, realmente essa era uma grande preocupação na semana passada, com as tensões aumentando lá no Cazaquistão, né? O impacto da crise do Cazaquistão sobre a produção e os preços do petróleo tiraram o sono do mercado, então. O maior ativo de petróleo do país, Tengizchevroil Royal, a TCO, está regularizando efetivamente a produção para estar normais no Tengiz, depois que protestos limitaram a produção no local nos últimos dias. Este foi um comunicado da operadora Chevron ontem, lembrando que a Chevron tem uma participação de 50% na joint venture Tengiz-Chevroil. A produção em Tengiz foi reduzida pelos empreiteiros que interromperam as atividades, isso em apoio aos protestos que aconteceram em todo o país. Né, que o Cazaquistão é um grande produtor de petróleo, com produção de cerca de 1,6 milhão de barris por dia nos últimos meses e raramente viu essa produção ser interrompida por qualquer motivo, sendo distúrbios políticos ou desastres naturais. Lembrando, a TCO produz cerca de 700 mil barris por dia. Os trens que são usados para o transporte foram interrompidos. Então, eles são usados para o transporte de gás liquefeito de petróleo, GLP, que é um subproduto da extração de petróleo. E, claro, isso com certeza deve refletir no preço da commodity nos próximos dias, né, Hanna? A gente fica acompanhando isso. Com certeza, Ju. Legal. E aproveitando até, a Giovanna está dando umas travadas aí no ar, mas não é a Giovanna, é a imagem, tá, gente? Estou brincando. Mas a gente está conseguindo ouvir você direitinho. Giovanna, é só a imagem que está travando um pouquinho, mas se acontecer alguma coisa, a gente já sabe o que é. Mas... continuando outro assunto aqui, que os britânicos, fabricantes britânicos, estão otimistas de que as condições de negócios e a produtividade vão melhorar esse ano, né? Apesar de muitos afirmarem que foram prejudicados aí pelo Brexit e pelo aumento dos custos. Queria que você trouxesse mais detalhes para a gente disso. Sim, Dani, esse foi o resultado de uma pesquisa no setor publicada hoje pela manhã. O órgão de comércio Make UK e os contadores PwC disseram que 70% dos fabricantes acreditaram que as condições para o setor melhorariam e 78% previam pelo menos um aumento moderado na produtividade agora neste ano de 2022. Mas dois terços das empresas disseram que o Brexit prejudicou seus negócios nesses quase dois anos, desde que o Reino Unido deixou a União Europeia. Enquanto a retenção de funcionários e também o aumento dos custos de insumos ligados à inflação também representaram um desafio. A leitura dos especialistas agora é que os fabricantes estão saindo dessa turbulência dos últimos dois anos mais fortes e a pressão é agora por um governo mais comprometido em apoiar o setor. A Make UK prevê que a manufatura tenha crescido 6,9% em 2021, e prevê ainda um crescimento de 3,3% para 2022. A pesquisa aconteceu com 228 empresas, foi realizada ali no mês de novembro. Então, as perspectivas são positivas, né, Daniel e Hanna? Tomara que permaneça assim, que a Omicron não afete tanto isso. É isso que eu ia falar, tomara que essa pandemia não atrapalhe tudo já do jeito que já atrapalhou, né? Com certeza, que a gente espera mesmo. Valeu, Giovanna. Obrigado pelas informações. Giovanna que volta às 4 horas no Top News. Valeu, Dio.
É isso aí. E a gente segue aqui com o nosso BMC Estoque. O Grupo Soma anunciou aí a recompra de até 44 milhões de ações de emissão da própria companhia, correspondentes a 5,6% do montante total. Segundo o grupo, o objetivo do programa de recompra de ações é maximizar a geração de valor para o acionista por meio de uma administração eficiente da estrutura de capital da companhia. O programa terá duração de 18 meses. O Grupo Soma ainda divulgou que a recompra dos papéis será realizada com o montante global das reservas de lucro e de capital da companhia e do resultado realizado do exercício em curso. As aquisições vão ser realizadas a valor de mercado por meio da B3. E a Smart Fit registrou a entrada de 23 mil alunos em dezembro do ano passado, valor que representa uma leve alta de 0,9% na comparação com o mês de novembro. Agora são 3 milhões de alunos em todos os países onde a rede de academias opera. A Smart Fit foi duramente afetada pelas restrições de isolamento com o fechamento de academias. Informou que esse resultado indica uma recuperação pelo sétimo mês seguido na base de clientes em todos os locais. Para se ter uma comparação, uma base de comparação, o mês passado representa 91% do patamar de março de 2020, período pré-pandemia. A rede de academias fechou 2021 com um total de 1.065 unidades, além de 12 microacademias, todas em funcionamento. Ao fim de dezembro, 834 academias eram da rede própria e 231 eram franquias. A TOTVS fechou o contrato de compra da startup de inteligência artificial InnovaMind por R$23,5 milhões. Vamos conferir os detalhes na reportagem. A transação da compra de 100% da InnovaMind aconteceu por meio da Dimensa, empresa subsidiária da TOTVS que tem a B3 como sócia. A empresa adquirida é uma startup de inteligência artificial que utiliza a Big Data para criar produtos e serviços digitais. Com cerca de 31 colaboradores e 40 clientes, a empresa já desenvolveu produtos e serviços para companhias como o Itaú BBA, Banco Carrefour e Porto Seguro e reportou no quarto trimestre de 2021, receita bruta anualizada de aproximadamente R$11 milhões. Segundo a TOTVS, com esta aquisição, a Dimensa amplia agora sua oferta de produtos e serviços para os seus clientes e dá mais um passo estratégico para fortalecer a sua posição de liderança no segmento de tecnologias B2B para o setor financeiro e de fintechs. O contrato firmado entre as companhias prevê o pagamento de preço de compra complementar variável, sujeito ao atingimento de determinadas metas estabelecidas relativas aos exercícios de 2022 e 2023, e ao cumprimento de outras condições. E o banco digital Next, controlado pelo Bradesco, alcançou 10 milhões de usuários na sua plataforma. O número representa um crescimento anual de 170% e acima da meta inicial estipulada pela companhia. A empresa ainda está distante dos seus principais rivais, como o Nubank e também o Banco Inter. Mesmo assim, prevê que a consolidação de novas funcionalidades lançadas pelo Next em 2021 possa ajudar a diminuir a distância de outras instituições financeiras. A principal delas deve ser o Next Shop, o marketplace do Banco Digital, lançado em novembro do ano passado. A fintech aposta em um programa de cashback para manter os usuários na plataforma com até 10% do dinheiro das compras de volta para a conta do cliente. O negócio foi lançado em novembro e já conta com 21 empresas vendendo 100 mil artigos. E 5 meses depois de anunciar a intenção de abrir capital na Bolsa de Valores, a provedora de internet Vero cancelou o IPO. A empresa pretendia levantar mais de R$1 bilhão. A desistência da Vero, controlada pela gestora de private equity Vinci Partners, foi a primeira de 2022 depois de 75 empresas cancelarem os planos de IPO ao longo de 2021 devido às condições de mercado. Segundo a própria empresa, em fato relevante, a desistência ocorreu tendo em vista as alterações nas condições atuais dos mercados de capitais brasileiro e internacional. A maioria das ações que entrou na Bolsa no ano passado registrou perdas desde o IPO. Das 45 empresas que abriram capital em 2021, apenas 11 fecharam o ano no positivo, ou cerca de 24,5%.
E agora a gente vai dar uma olhada em quem está participando aqui ao vivo do BMC Estoque, né, Hanna? Vamos lá ver quem já está deixando o seu like, quem já está interagindo aqui com a gente. Deixa eu dar até uma atualizada aqui, tem até medo de atualizar e olha sumir. O professor Vinícius Química colocando aquela, acende uma vela azul pela Petrinha. Só para hoje. Olha que beleza, hein? É, nessas horas, professor, vale tudo, vale né? Vale tudo, nessas horas. Marcelo Miranda também está por aqui, ou o MPK, o Samir Rosa, Rui das Neves, boa tarde, linda equipe BMC. Olha, ele deve falar isso para todo mundo que começa, já pensou ficar de olho. Ele deve fazer isso em todos os canais, né? Ele deve fazer, vamos ficar de olho, vamos ficar de olho, hein, esse Rui. Não me engana não, viu? Brincadeira, das Neves. Olha o MPK falando aqui, olha o estoque no ar, Daniel Bueno e... Ana Beltrão, igual o Ronaldinho. 35 tá. H's na frente com som de R. É assim que o MPK dá o seu... E não é assim? Boa tarde. É assim, gente. É assim que a gente gosta. Fica diferenciado, fica só meu. Mas né? Eu, quando eu te conheci, eu pensei que era com um R. Com R? É, Rana. Rana. Não, não foi legal não, essa. Foi não, péssima, deixa, gente. Deixa pra lá. Foi okay. Péssima. Olha o Eduardo Pereira também está por aqui, o Marcelo Miranda, Samir Rosa, o... deixa eu ver quem mais aqui, o Eduardo Pereira de novo, a Amanda Coracini, Cláudia Amaral, quem mais, Hanna? O Helder, boa tarde, Hanna, boa tarde, Raniel, gente, não posso esquecer do Raniel. Só tá a Hanna aqui. Só a Hanna, o Marcelo Miranda, né, que eu acho que ele já tá comentando Garcia. Horrores aqui. O Ney Pérez já, opa, Ney iniciando Pérez. O melhor programa da BMC. Boa tarde, Raniel. E Bov correndo para alcançar os 100 mil pontos. Será? Olha, já está em 101.126, hein? Pois é. Vamos ver, quem hein? Mais está por aqui? Ver. O AJ Mendes. Vou pulando aqui, o pessoal está falando. A Roberta Dourado já está por aqui também. O Daniel Morales está por aqui também. O Eduardo Pereira. Belmiro Fernandes dando oi aqui. O Henrique Rivonaldo. Eu o quê? Não, tô brincando. Será que é o like? Ah, o like. Se ele colocou assim, é porque ele deixou o like. Deu like. Então deu like. É isso aí. Valeu, Henrique. Um abraço. O Igor também tá por aqui. Tarde. É isso aí. Valeu, gente. Obrigado aí pelas mensagens. E se você não se inscreveu no nosso canal... Se inscreva, deixa aí o seu like, deixa... Ó, oh, festa dos 100 mil pontos da BMC, olha, já pensou? Grande Muniz. Se inscreva no nosso canal, deixa seu like, participe do nosso chat, nosso chat tão calmo. Tá calmo hoje, o pessoal tá tranquilo hoje, hoje ainda, até que tá, né? As notícias estão surgindo ainda, o pessoal tá acordando, tem gente que só voltou a trabalhar... Nessa segunda-feira, nem começou a trabalhar semana passada. Então tem também uma galera aí que tá engatinhando ainda. A gente já tá, ó, desde a semana passada aqui trazendo informação. Ó, o J. Lipe colocando aqui, ó. Congrats, BMC. Troquei outras para ver e ouvir vocês. Nossa, ele vai embora hoje mesmo. Arrasou. O Lucas aqui, parabéns, muito bom o conteúdo. Valeu, Lucas, um abraço para você. Edgar Silva também tá por aqui, o Henrique Rivonaldo que eu falei também. Gente, um abraço para todos vocês, obrigado pela participação. Deixe mensagem também, deixe perguntas aí também no nosso chat, porque a gente vai agora de entrevista. A gente vai conversar agora com a Priscila Araújo, que é sócia e gestora de RV da Macro Capital. Oi, Priscila, seja muito bem-vinda, boa tarde para você, tudo bem? Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo, agora sim. Obrigado, Priscila, por vir aqui participar aqui do BMC Estoque. Vamos começar falando, então, da migração de investimentos aí com os investidores buscando mais as empresas de valor centenárias e com histórico de resiliência. Com isso, as empresas de crescimento, como as de tecnologia, acabam sofrendo ainda mais com a volatilidade. Como que o investidor ele deve lidar com essas variações de portfólio? É hora de comprar ou de vender empresas de crescimento? A gente está num momento bem desafiador, Daniel. A gente assim, começou com esse processo aqui no Brasil, né, no ano passado, em 2021, quando a gente começou a ter essa elevação da taxa de juros muito forte. E aí você começou a ter um volume de resgates dos fundos de ações e dos fundos do multimercado muito grande,
E todos esses papéis, né, usualmente os papéis de menor capitalização, menor liquidez, né, e junto com essa inclinação maior que a gente viu da curva de juros, todos esses papéis sofrerem bastante. Mas o movimento de rotação que a gente viu para commodities e para valor foi menos pronunciado do que a gente está vendo agora. O que está acontecendo agora, né, especial nessa primeira semana tão turbulenta de 2022, que a gente começou aqui, uma semana de 2022 já parece que foram uns 3 meses, né? A gente viu uma inclinação muito forte da curva de juros lá fora. E essa, né, uma mudança de tom, né, o mercado vem há muito tempo criticando a postura do Banco Central americano, de que ele está, a gente fala, né, atrás da curva, então, né, ele sempre tentando apaziguar os ânimos do mercado, dizendo que a inflação era transitória, e agora, né, a inflação bateu na porta e falou, estou aqui, e claramente a gente teve, né, a mudança do tom do Federal Reserve, né, do Banco Central Americano, e isso trouxe um aumento das taxas de juros muito forte lá fora. E aí a gente está tendo essa instabilidade maior no mercado global, não só no mercado brasileiro, e claramente nesses momentos os investidores buscam um porto seguro, né? Então, o que a gente está vendo não só aqui no Brasil como lá fora é essa rotação desses setores de papéis de maior crescimento, né, onde você depende que o valor da empresa está muito no médio e longo prazo, e você depende que a empresa continue crescendo para ter valor, para setores mais defensivos. Então, a gente viu claramente isso lá fora, e a gente está vendo isso de forma bastante pronunciada aqui no Brasil também, onde os setores de bancos e commodities, setor elétrico, são os setores mais beneficiados, em detrimento desses papéis, né, os de tecnologia, os IPOs recentes, os papéis, ainda mais em Brasil, que dependem mais de, os que a gente chama de cíclicos domésticos, que dependem mais desse crescimento. Esse movimento, a grande verdade, Daniel, é que esse movimento ele pode continuar, né, a gente pode continuar vendo, a gente tem um fator bem específico, por exemplo, para commodities, né, commodities é o principal setor de valor, vamos dizer assim, do mercado, onde depois que a gente teve um segundo semestre bastante desafiador para commodities, onde a gente tinha tido, né, lembro o primeiro semestre de 2021, com um pico muito grande dos preços das commodities, a gente teve, né, uma queda importante no segundo semestre, o que a gente começa a ver é China num processo, né, de retomada de estímulos monetários e fiscais, né? Então, a gente teve uma queda muito grande da economia chinesa no segundo semestre de 2021, e a gente começa a ver o governo chinês com políticas contracíclicas, né? Então, tentando segurar um pouco a economia e reacelerar essa economia chinesa, ou segurar essa desaceleração, o que favorece bastante as commodities. Então, quando a gente pensa na rotação de setores, o primeiro ponto é a gente pensar nisso, né? Então, tem uma China, né, estimulando a economia, que é muito bom para commodities. O segundo ponto é essa rotação de setores saindo de crescimento que beneficiam os setores da velha economia. E aí, aqui para o Brasil, a gente tem um componente adicional, que é toda essa turbulência que a gente está tendo no mercado, e num ano eleitoral, onde o câmbio, bem ou mal, acaba sendo uma proteção, né? Então, num momento de instabilidade muito forte, esses papéis de commodities acabam trazendo essa proteção cambial para o investidor. E, por último, a gente tem uma questão de dividendos. O que acontece é que essas empresas estão com muito caixa, né, investindo pouco, né, em novos projetos. Então, tem muita geração de caixa que é convertida em dividendos. Então, a gente, particularmente na macro, tem uma visão bastante positiva, né, nesse contexto de rotação para todos os setores de commodities desse ano, né. Os bancos, né, existe muita discussão, os bancos estão com, né, com valuations muito depreciados, em função de toda essa discussão que a gente tem há algum tempo sobre o impacto das fintechs nesse cenário competitivo para os grandes bancos, mas os bancos têm valuations bastante descontados, eles têm este componente de dividendos, os bancos costumam ser, os grandes bancos, né, costumam ser bons pagadores de dividendos, e a gente tem um benefício de uma taxa de juros mais alta, que, né, aumenta o spread bancário dos bancos, melhorando os resultados dos bancos. Então, nesse contexto, esses setores continuam sendo, né, tendo um cenário privilegiado, um cenário mais favorável para 2022. Quando a gente olha na outra ponta, né, todos esses papéis que o mercado vendeu
e que sofreram uma pressão vendedora muito grande nesses últimos meses, nessa primeira semana do ano, e hoje, em particular, continuam sofrendo bastante em função de toda essa rotação e também dos resgates da indústria. E existem papéis com valuations, Daniel, muito descontados, né? E muito descontados e precificações de ações que não refletem o fundamento da companhia. Então, agora, mais do que nunca, o trabalho de análise é importante para a gente conseguir separar o joio do trigo. Porque, né, os papéis caíram quase de forma uniforme, né? A gente olha, né, IPOs de tecnologia ou IPOs de crescimento caíram entre 50% e 80%. Existem companhias que, efetivamente, com maior custo de capital, com a migração para renda fixa, com menor crescimento econômico, esse valuation se esvaiu ao longo do tempo. Então, eles refletem efetivamente as perspectivas de curto e médio prazo das companhias. Mas existem outros que estão muito depreciados e que eu particularmente acredito que no momento onde essa pressão vendedora da indústria, porque a gente ainda continua tendo uma pressão vendedora nos fundos em função dessa migração para renda fixa, a hora que esse processo se estabilizar, uma parte desses papéis que têm fundamentos muito sólidos vão sofrer uma descompressão e vão ser boas alternativas de investimento nesse ano de 2022. Mas também é a famosa relação risco-retorno. Também tem mais risco. Então, mais do que nunca é importante para o investidor, né, que ou ele consiga fazer esse trabalho de análise, caso ele, né, tenha esse tempo, ele tenha este conhecimento, ou que ele peça ajuda ou delegue essa função para quem, né, trabalha efetivamente com isso, mas que mais do que nunca diversifique o portfólio, né, um pouco, né, de valor, um pouco, né, de histórias de velha economia, com um componente hoje menor de histórias, né, de tecnologia, de crescimento, que tendem a ser mais voláteis nesse ano de 2022. E hoje também saiu mais um boletim Focus, né, com a alta das projeções da Selic indo de 11,5% para 11,75% em 2022. Né, em ano de eleições, como é que o investidor deve rebalancear a carteira, na sua opinião? E é momento de buscar diversificação geográfica e também investimentos nos Estados Unidos e a dolarização do patrimônio? Ou esse momento já passou? Rana, a diversificação, ela devia ser um componente, né, muito importante do portfólio do investidor sempre, né? Em qualquer momento, essa diversificação, ela é interessante para o investidor. O que acontece, né? Quando a gente pensa em diversificação global hoje, o primeiro ponto que impacta é a questão do câmbio, né? Então, obviamente, quando você olha o cenário global, existe uma perspectiva de fortalecimento do dólar perante a outras moedas, né? Então, nesse processo de normalização monetária que a gente está vendo nos Estados Unidos, né, à medida que as taxas de juros sobem, você ganha atratividade em investir nos Estados Unidos, e isso tende a fortalecer o dólar em relação a outras moedas. A grande dificuldade que a gente tem hoje quando a gente pensa em taxa de câmbio, né, você acabou de comentar, né, as perspectivas de Selic chegando a 11,25%, próximo a 12%, quando a gente olha os papéis pré-fixados, a gente tem taxas no patamar de 12%, o câmbio precisa se depreciar muito hoje para compensar hoje você comprar dólar a 5,70, que é para mais ou menos onde a gente está hoje. Então, a gente pensa que se a taxa de juros é 12%, o câmbio tem que estar a 6,20, 6,30 para compensar o que você ganharia de taxa de juros em real. Então, além disso, a gente tem que pensar que existe um potencial, né, quando a gente pensa em bolsa de valores, existe ainda um potencial, estima-se um potencial de valorização da bolsa americana,
muito, né, e bolsa europeia, né, quando a gente fala em bolsas globais, mas é natural a gente pensar em bolsa americana como o principal mercado hoje, é natural que a gente tenha ainda um potencial de valorização, porque a economia americana está numa velocidade de crescimento muito importante, você tem crescimento de lucros, a economia está bastante saudável, apesar de estar no pleno emprego, todas as pressões inflacionárias que a gente está vivendo. Mas é um potencial de valorização menor do que a gente viu nos últimos anos. Então, você tem potencialmente aqui no Brasil, quando a gente pensar no ano inteiro de 2022, quando a gente pensa nas oportunidades de investimento nas ações, aqui mais risco, né, com talvez um potencial de valorização maior. Então, não dá para colocar todas as cestas, né, todos os ovos na mesma cesta. Se o investidor não tem uma diversificação geográfica, talvez seja o momento ainda de colocar um pouquinho, mas diversifica o risco. A gente tem um ano de 2022 bastante volátil para o Brasil, mas não dá para colocar uma parcela muito grande do portfólio neste momento lá fora, em função do atual patamar do câmbio de 5,70 e do quanto você tem de taxa de juros, né, do custo de oportunidade que você tem no Brasil hoje. A taxa de câmbio tem que se valorizar muito, fora o mercado acionário, outros investimentos que você faça lá fora, para justificar o investimento que você faça lá fora em face ao que a gente tem de custo de oportunidade aqui. Então, pode colocar um pouquinho, faz sentido até se não tem, colocar um pouquinho como diversificação de risco, mas não dá para colocar um caminhão de dinheiro lá fora nesse momento. Uhum. Legal. Agora, em relação ao cenário externo, você já até tinha já dado uma pincelada aí, falando um pouquinho sobre as commodities, mas eu queria que você avaliasse as perspectivas para as commodities neste ano. Elas que brilharam no primeiro semestre do ano passado, elas podem impulsionar a bolsa neste ano novamente? O Ibovespa, ele é eu brinco bastante dizer que Ibovespa não é bolsa, né? Porque não necessariamente a gente vê muitos dias onde a performance do Ibovespa não reflete necessariamente o desempenho da bolsa, né? Vamos pensar, né? É só a gente comparar o quanto o Ibovespa tem de desempenho nesse, né? Desde que começou o ano, a gente está falando de uma semana e um dia, o Ibovespa está caindo próximo de 3%. Quando a gente olha, pega um índice lá de small caps, né? O small 11, onde é um universo mais de mid, small cap, está caindo 12%. Né? O Ibovespa tem um componente muito importante de commodities e bancos. Então, aonde vai estar o Ibovespa depende das commodities. Não. Quando a gente pensa no desempenho de 2022 para commodities, a China continua sendo o principal motor do mundo. Então, esta perspectiva mais favorável de 2022 para estímulos da economia chinesa, eles acabam sendo determinantes para os preços das commodities esse ano. A gente viu o minério bater 200 e pouco, 220, depois voltou para abaixo de 100, agora ele está num patamar mais razoável, de 120. Então, neste patamar, 120, 130, você tem muito valor ainda numa Vale do Rio Doce, por exemplo, né? Uma empresa que que está com valuation bastante descontado, teve um de-rating, a gente sofreu um processo, né, de compressão dos valuations, de compressão de múltiplo muito forte dessas companhias, e elas estão bastante descontadas. Por quê? Porque o mercado tinha muitas dúvidas qual seria o patamar de estabilidade dos preços das commodities em 2022, muitas dúvidas sobre a questão de China, muitas dúvidas sobre o impacto do setor imobiliário, todos os ruídos que a gente teve de Evergrande, e consequentemente, né, o quanto isso poderia impactar em cadeia o setor imobiliário chinês, e a gente mais recentemente a questão da Omicron, né, o quanto essa nova variante impactaria o crescimento econômico global e consequentemente uma demanda por commodities. E a Omicron parece, né, nas informações que a gente tem hoje, é um vírus muito mais contagioso, mas muito menos letal. A gente está tendo uma questão de impacto de curto prazo, de mobilidade, um impacto de curto prazo em algumas cadeias de serviço, né? A gente vê companhias aéreas cancelando voos em função de falta de funcionários, na cadeia de serviços, principalmente restaurantes nos Estados Unidos, onde você tem um grau de contaminação maior impactando, mas parece uma questão mais pontual do que estrutural de médio e longo prazo. Então, existe um cenário, com tudo isso, existe um cenário
favorável, né, dado os acontecimentos de China e o encaminhamento que o governo chinês tem dado para a economia nesse ano, expectativas disso, um certo suporte para os preços das commodities ao longo de 2022. A gente tem os Estados Unidos com uma economia muito forte e um plano de infraestrutura muito forte. Então, quando a gente pensa, por exemplo, na parte, né, de aço, consumo de aço, principalmente para grandes projetos, você tem um suporte ainda importante. Aqui no Brasil, a grande novidade recente foi hoje, né, a gente teve notícias das mineradoras e das siderúrgicas parando operações no estado de Minas Gerais em função do grande volume de chuvas que a gente teve no estado. Então, existe uma dúvida de curto prazo, lembrando que a Vale, por exemplo, é uma das grandes fornecedoras de minério no mundo, um terço da produção de Vale hoje está paralisada. Estima-se que seja um impacto pontual, mas lembrando o que aconteceu em outros acidentes que a gente teve nos últimos anos, seja Brumadinho ou Mariana, onde você teve uma interrupção de produção, isso acabou impactando imediatamente o preço do minério no mercado global, em função de uma disrupção no fornecimento. Então, tem algumas dúvidas específicas desses setores pontuais no dia de hoje, por exemplo, como isso pode impactar no curto prazo, mas existe uma perspectiva mais favorável do que a gente tinha 3 meses atrás para os preços das commodities ao longo de 2022. Isso suporta um investimento nessas ações desse setor, além de todos esses fatores que eu já tinha comentado anteriormente. Uhum. Ainda, né, falando sobre o mercado chinês, como é que você avalia a demanda por commodities metálicas e, além do impacto da crise da Evergrande, também a possibilidade de uma crise no setor imobiliário por lá? Existiu, assim, muito uma preocupação, Hanna, logo que esse ruído todo de Evergrande veio, né, como seria o impacto, porque existem estimativas, né, qual é o tamanho do setor de incorporação imobiliário chinês na economia chinesa. Então, existem estimativas que não só o setor em si, mas toda a cadeia que fornece para o setor imobiliário chinês chega a 25% do PIB. Então, a grande dificuldade com a economia chinesa é que você não tem acesso as informações de forma muito clara e transparente. Então, existia dúvidas do tamanho deste buraco dentro do setor imobiliário chinês. E essas dúvidas foram se esvaindo, vamos dizer, ao longo que a gente foi tendo um entendimento maior do tamanho do problema do setor imobiliário chinês. Houve um processo, né, que foi, na verdade, bem pensado dentro do governo chinês, porque o setor imobiliário chinês estava muito aquecido, né? O grande investimento de toda a população chinesa ao longo dos últimos 2 anos foi em imóveis. Então, você teve uma explosão muito grande do valor dos imóveis e do setor imobiliário, e isso gerou uma situação praticamente de bolha dentro da China do setor imobiliário. Então, houve um interesse do governo chinês de esfriar esse setor, e a grande preocupação era quanto isso ia gerar um efeito de cadeia em todo o setor. E isso, essa preocupação hoje, ela é muito menor. Outro fator que impactou bastante a demanda por commodities na China não foi só a questão do setor imobiliário e de Evergrande, mas também todas as questões relacionadas à poluição e à redução de emissão de carbono. Então, existia um controle muito grande do governo chinês em cima das siderúrgicas, em especial, que são bastante poluentes, em especial aquelas siderúrgicas menos eficientes. Então, houve um processo de controle do tamanho da produção de aço na China e, consequentemente, como você tem menor produção de aço, você tem menor demanda por minério na China, e isso gerou um impacto. Esse foi um dos grandes motivos da gente ter tido esse preço do minério despencando fortemente ao longo de 2021, por uma sensação, uma perspectiva de menor demanda de minério do mundo vindo da China. Então, esse processo se estabilizou, você voltou a ter a reabertura de siderúrgicas chinesas, onde esse controle hoje está menos rígido, e essa demanda foi retomando
na China. Então, menor preocupação com a questão do setor imobiliário, volta de parte da demanda do setor siderúrgico, trazendo um suporte para o preço do minério no curto prazo. Agora, Priscila, voos estão sendo cancelados por surtos de Covid e gripe, além de mais uma variante que foi identificada no Chipre, para variar, né? Chamada de Deltacron, que mistura as características da Delta e da Ômicron. Como que essas variantes, elas impactam os diversos setores da Bolsa Brasileira? E como que as empresas, elas se organizaram e também se adaptaram a esse cenário onde temos que conviver com o coronavírus? Acho que cada dia que passa mais, Daniel, existe um entendimento de que provavelmente a Omicron é o final da pandemia, né? Então, na verdade, a gente não pode afirmar nada com certeza, mas quando você olha o componente, né, as características de um ciclo viral, você entende que à medida que o vírus vai se transformando, ele vai mutando, ele fica mais contagioso, porém menos letal, né? A situação que a gente está vendo, né, seja lá fora ou seja aqui, é a gente vê um grau de mortalidade despencando, um grau de hospitalização despencando, mas o que a gente, o que está sendo impactado neste curto prazo é nos hospitais, ou médicos lá do ambulatorial, de diagnósticos, exames, e uma questão específica, talvez, de restrições de mobilidade para conter esse maior contágio. Então, aqui acho que a gente, por exemplo, vai ter um desafio, né, por exemplo, no setor de educação, porque lá fora, lembrando que as férias grandes são no meio do ano, então, na verdade, eles tiveram esse pico de contaminação do Omicron durante o período de aulas, mas a gente já está vendo lá nos Estados Unidos, partes, em torno de 5% das escolas nos Estados Unidos já estão fechadas, voltaram ao esquema remoto, né, e híbrido de ensino. Acho que a gente tem um grande ponto de interrogação aqui no Brasil, que é o que vai acontecer com as escolas daqui a 3 semanas, lembrando que a gente teve a volta agora do Réveillon, onde você teve um pico de contaminação do Omicron, e a gente está vendo isso acontecer, o que vai acontecer com as escolas aqui no Brasil, num momento onde você tem uma parcela dos estudantes vacinados, né, em especial aqueles que estavam naquela faixa de 12 a 17 anos que podiam ser vacinados, e agora a gente está no meio dessa polêmica de vacinação das crianças com menos de 12 anos, e não vai dar tempo de vacinar todo mundo antes de começarem as aulas. Então, você tem um setor de educação que, para mim, é um grande ponto de interrogação, o setor de educação. Por quê? Porque você teve 2 anos bastante desafiadores, e existia uma expectativa do mercado muito grande de que agora, neste primeiro trimestre de 2022, seria esse ponto de inflexão, onde você voltaria a ter, né, matrículas, e você voltaria a ter os alunos de volta às universidades. A gente está falando de universidades porque, basicamente, as empresas estão listadas na Bolsa Brasileira, elas têm a maior parte das suas operações em escolas de ensino superior, né, de faculdades. Então, o grande impacto está aí, menos nas escolas básicas, né, o K12, que a gente chama. Então, acho que para as escolas e para esse setor de educação, existe uma grande dúvida. Para o setor de saúde, você tem na cadeia impactos de lados diferentes, né? Então, os setores, planos de saúde, por exemplo, são mais impactados nesse momento porque você aumenta a sinistralidade. Então, os planos de saúde tendem a ser mais prejudicados. Do lado positivo, né, o lado ambulatorial, hospitais, laboratórios, tendem a ser beneficiados, porque você teve uma explosão de pessoas fazendo exames nesse momento com esse aumento do contágio da Omicron. Mas o setor como um todo sofreu bastante. Eu vou dizer assim, uma das oportunidades, grandes oportunidades que a gente vê hoje no portfólio está dentro desse setor de saúde, que sofreu muito, seja com esse processo todo de resgate e venda dos fundos, seja por uma dúvida sobre qual seria esse impacto do Omicron. A gente vê oportunidade importante hoje no setor de saúde. Do lado de serviços e de shoppings, a gente tem essa dúvida de como que esse novo contágio vai impactar a mobilidade,
Então, a gente lembra que a gente teve agora, acabou de ter Natal, né? Então, ainda tem resultados, a gente saber como foi a questão do Natal, alguma coisa de prévia a gente já tem em relação ao varejo físico e em contrapartida ao varejo de e-commerce, mas a gente está num período de férias, né? E o brasileiro adora shopping, né? Se a gente pensar em férias escolares, você tem um fluxo muito grande, em especial na área de serviços dos shoppings, nesse mês de janeiro. Então, isso já está acontecendo lá fora e isso pode impactar aqui também. Então, como esse maior contágio vai impactar essa retomada do varejo físico, essa parte de serviços dos shoppings, mas tudo isso deve ser alguma coisa relativamente pontual e temporária, tá, Daniel? A expectativa que se tem é que agora, com mais uma dose de reforço, com a vacinação das crianças, a gente esteja vivendo efetivamente o fim dessa pandemia e a tendência é que o coronavírus se torne uma gripe, né? Então, a gripe a gente vai se vacinar todos os anos, ela é contagiosa, a gente acaba pegando gripe uma, duas vezes no ano, mas com um nível de severidade, com sintomas muito mais brandos, e a vida segue depois disso. Então, essa é para esse caminho que parece que está seguindo o coronavírus. Uhum. E, Priscila, um dos setores que foi mais impactado pelo coronavírus, né, é o setor de educação. O setor carregava expectativas para o primeiro trimestre deste ano, mas já em janeiro a gente já está vendo essa alta de casos de gripe e também de Covid, mais uma vez, e além da questão da vacinação das crianças. Como é que ficam as expectativas para o setor na sua visão? Isso que eu comentei um pouquinho agora, que acho que existia uma grande, entre os setores, né, que foram mais impactados durante a pandemia e que ainda não tiveram uma recuperação, o setor de educação é o principal deles, né? Que bem ou mal, shoppings, varejo físico, a gente, né, ou turismo em si, a gente começou a ver uma retomada, né? Quando a gente pega, por exemplo, o setor de turismo, estimava-se antes da Omicron que em março de 2022 você já voltaria a ver o volume de tráfego aéreo de passageiros, né, doméstico falando, que a gente via, né, antes da pandemia. Então, os outros setores que foram mais impactados pela mobilidade já sofreram uma recuperação e o setor de educação ainda não. Por quê? Porque o setor de educação tem uma questão cíclica de matrícula, né? Lembrando que o primeiro semestre costuma ser o semestre mais forte de intake, né? Que é quando as pessoas começam um novo curso, e aí o segundo semestre ainda tem alguma coisa de admissão, mas numa menor sazonalidade do que a gente vê no primeiro semestre. Então, as expectativas sobre o primeiro trimestre, né, sobre esse primeiro semestre de 2022, eram muito grandes para a retomada do ensino, em especial o ensino presencial. Você tem um impacto para esse setor do emprego, né? Então, um alto nível de desemprego, ele impacta também esse setor, sabendo que uma parcela muito grande das pessoas que buscam o ensino superior, eles usam parte da renda que elas recebem trabalhando para fazer o curso do ensino superior. Então, um volume alto de desemprego acaba impactando também o volume de alunos que você tem na base do sistema de ensino superior. A inflação e a perda do poder de renda também são impactos que esse setor está sofrendo. Então, essas duas vertentes continuam sendo negativas, mas sob a ótica da pandemia, você tinha uma expectativa de que você entraria num processo positivo de admissão e a Omicron claramente foi um balde de água fria nesse quesito. Então, acho que cria uma falta de visibilidade muito grande e esfriou bastante as expectativas que se tinha sobre a recuperação de receita para esse primeiro semestre de 2022. Então, as expectativas hoje são bem mais negativas do que se tinha 2 meses atrás. Priscila, tem uma pergunta aqui do Adilson, ele pergunta assim, EAD vai ser intensificado em 2022? Você acredita que isso pode ser intensificado? Principalmente, eu acho que principalmente por causa do coronavírus. Você acredita nisso?
A gente já viu esse processo, né? A gente vê o processo do EAD cresceu de forma muito acelerada nesses últimos 2 anos, basicamente em função do coronavírus e da pandemia que a gente enfrentou nesses últimos 2 anos. Então, o que se esperava para esse 2022 era uma retomada maior do presencial e do híbrido, né? Então, você tem uma série de cursos onde você tem parte do teu conteúdo ele é dado presencial, parte do conteúdo ele é dado de forma EAD, né, de forma remota. Então, a expectativa e o grande impacto vai ser nessa retomada do presencial que a gente esperava que aconteceria agora em 2022. Para o EAD, as vertentes, né, de maior inflação, de poder de renda e de emprego continuam pesando, então você não deve ter um crescimento muito grande, porque a situação de pandemia já está presente no Brasil há 2 anos. Então, esses dois fatores acabam pesando mais para o EAD do que a questão da pandemia em si. Priscila, é uma pergunta que deixa sempre o chat bem quente aqui. Vou fazer para você. O que que é melhor para esse ano, já que a gente está em ano de eleições? Você acredita que isso para o mercado financeiro, obviamente? Você acredita que seja Bolsonaro, Lula ou terceira via? Pergunta polêmica, né, Daniel? Eu vou responder sobre a ótica do mercado financeiro, né? Então, Isso. e a ótica do mercado financeiro, ela não traz nenhum viés ou opinião política minha, mas assim, claramente o mercado financeiro preferia uma terceira via, né? Acho que existe uma preocupação muito grande do lado da esquerda, não vou dizer se é esquerda ou se é direita, mas da postura, né, do Partido dos Trabalhadores, em especial nos últimos 2 mandatos da Dilma, né? Então, os 2 mandatos do Lula foram mandatos mais ortodoxos, e aí você teve 2 mandatos de Dilma bastante heterodoxos, vamos dizer assim, né? Então, e a gente sofreu durante o último mandato da Dilma a pior recessão da história do país em função da condução, né, política e fiscal que o país teve. Então, existe uma preocupação muito grande com a retomada dessa esquerda heterodoxa, vamos dizer assim, do lado do Lula. Do lado do Bolsonaro, existia uma expectativa dos eleitores, de uma parcela muito grande dos eleitores dele, de um liberalismo econômico e uma condução do país em âncoras fiscais, em uma série de reformas, que parte delas não foi entregue. Então, existiu uma decepção muito grande, seja por parte do eleitorado, seja por parte do mercado financeiro, em relação ao que foi entregue e como foi conduzida a economia, o fiscal, a saúde, durante o governo Bolsonaro. Então, o mercado financeiro, ele está incomodado com ambos os lados. Uma terceira via traria um sangue novo, vamos dizer assim, para o mercado financeiro. Então, a perspectiva de uma terceira via agrada o mercado financeiro. Obviamente, a gente precisa entender, né, quem seria essa terceira via. Os nomes que foram ventilados, apesar de com pouca possibilidade de ganho, parecem ser mais, como a gente diz, pró-mercado, market friendly. Então, uma terceira via, né, entre esses nomes que foram ventilados, mas que hoje parecem, infelizmente, ter pouca chance, agradariam o mercado financeiro, né? Então, quando a gente pensa quais seriam potencialmente catalisadores positivos para o mercado financeiro em 2022, talvez a chance de uma terceira via, uma chance crível, né, e real de uma terceira via seria um potencial catalisador para o mercado financeiro, né, uma queda mais forte da inflação que trouxesse a um cenário onde você possa ter queda de taxa de juros. Esse tipo de coisa poderia acontecer e a terceira via seria um importante catalisador para o mercado financeiro. E assim, eu particularmente, Daniel, eu tenho uma visão de que independente
de quem vai ser o novo presidente, né, seja Lula, seja Bolsonaro, seja uma terceira via, a eleição por si só ela é positiva para o mercado financeiro. É a definição do cenário, ela é positiva para o mercado financeiro. O mercado financeiro ele não gosta de trabalhar com dúvidas, instabilidade ou incerteza. Né? Seja qual dos lados você escolha, ou uma terceira via, e você entenda o plano de governo, quem são as pessoas da equipe econômica, né, e de todo o primeiro escalão do governo, você consegue fazer conta, você consegue se proteger, e você passa a ter mais visibilidade sobre o cenário. Então, eu acredito que existe um espaço para alguma descompressão, especialmente da Bolsa, depois da eleição. Né, independente de que lado seja. A gente vai trabalhar com muita volatilidade até lá, muita instabilidade até lá, mas pós-eleição você pode dar uma certa descomprimida no mercado, uma vez que você tem essa definição clara. Perfeito. Priscila, obrigado pela sua participação aqui no BMC Stock, mas deixa suas considerações finais aí e obrigado pela presença. Eu desejo um 2022 muito leve para todos nós, né? E se cuidem, acho que a gente por mais menos não é tão grave quanto era no começo, parece que o vírus é mais leve, mas a gente todo dia tem uma notícia de alguém que está sendo contaminado, e quanto antes a gente conseguir debelar, né, essa nova variante, mais cedo a nossa vida voltar ao normal, a economia vai voltar e a gente vai conseguir seguir em frente. Então, se a gente se cuidar um pouquinho mais agora, quanto mais a gente se cuidar agora, mais cedo a gente vai conseguir sair desse processo, né, desse pesadelo de 2 anos que a gente está na pandemia. Tomara, tomara. Valeu, Priscila. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, gente. Até, tchau. Muito obrigado. Essa foi a Priscila Araújo, sócia e gestora de renda variável da Macro Capital, presente aqui no nosso BMC Stock. Sempre muito legal conversar com a Priscila. Pessoal adora no chat. Não, e ainda fiz aqui, o pessoal já falou aqui que eu coloquei um fogo no parquinho. É isso aí, a gente gosta disso. O pessoal senão... tá aqui no chat, assim que a gente gosta. O pessoal gosta, não, isso é que é legal. Rana Beltrão. Ô, Dani, vamos lá dar uma olhada como é que estão os números do mercado financeiro no nosso Profit Pro da Nelogica. Olha só, o Júnior até colocou na tela, tá certo. Vamos lá ver como é que tá nesse momento aqui, como é que estão os números que não estão tão animadores. Vamos lá falar que o Ibovespa agora tá recuando 1,05%. Ele está aí na casa dos 101.636 pontos. Tinha até um telespectador que falou, será que ele chega aí nos 100 mil pontos? Vamos ver, né? Tem gente que gosta porque fala que dá para comprar, tem gente que desanima porque perdeu bastante dinheiro com as ações, mas a gente, é claro, vai trazendo os números aqui para você, querido investidor ou investidora. Vamos dar uma olhada aqui, porque ele abriu o índice hoje aos 102.719 pontos, chegou numa máxima, né? Esse número foi o máximo aí que ele chegou também. Teve uma mínima já de 101.037 pontos, encostou aí na casa desses 100 mil pontos, ele recuperou um pouquinho aqui, ainda assim segue caindo 1,04%. Já quando a gente vem aqui para o nosso mapa de calor, a situação não é das mais animadoras para quem, né, não gosta que a bolsa esteja caindo, para quem não está indo às compras. A gente vê aqui então que o Banco Inter está disparando aqui com a maior queda nesse momento, caindo 9,61%. Na sequência, a gente vê as ações aí do Mélios recuando 5,75%. Magazine Luiza aparece também por aqui, 5,47% de queda. Qualicorp recua 5,47% também. Depois, Redditor, 4,23% nesse momento. E Dux, aí do setor de educação, 4,04% de queda. E eu estava dando uma olhada aqui que o setor de varejo está em peso aqui aparecendo. Tem Magazine Luiza, que falei agora há pouco. Tem Pets também, caindo 3,74%. Tem Pets, tem Via, que estava também aqui, ó, 3,36% de queda. Agora que a gente consegue acompanhar.
E aí o Grupo Soma também está aqui recuando 2,10%, Lojas Americanas 1,92% de queda também, a Mer3 está caindo também 2,31%. Falei de Dux agora há pouco, tem Cogna também aparecendo entre as quedas aqui. Depois a gente vê Positivo caindo 2,91%, Totus caindo 2,75% agora, VEG queda acima dos 3%, depois aparece por aqui Locamérica, 3,36% de queda. Localiza está recuando também 3,44% nesse momento. Aí a gente vem aqui para esse... Lá, aqui no meio tem aqui as empresas do setor de shopping. Shoppings aqui aparece por aqui também. JH está caindo. Eita, cadê que sumiu? JHSL também. Olha, tá vendo? O Daniel tá soprando aqui. Eu tô vendo um monte de número misturado aqui, mas tudo bem. Óculos, né? Segunda-feira, JHSF. Eu quase entrei de óculos hoje, hein? Acho que vou seguir o conselho lá. O pessoal da redação falou que era melhor entrar de óculos, porque tá complicado. A idade tá batendo aqui, apesar de ter 20 anos só. Ó, a gente vê aqui que a Azul... Isso. Você, né? Vamos lá, porque tem a Azul também, a companhia aérea tá por aqui. Deixa eu ver aqui como é que está a situação. Tem Vale também aparecendo aqui com queda de 1%. Cirela, 1,15% também. Vamos falar rapidinho das maiores altas. Usiminas, né, setor de siderúrgica de mineração, está aparecendo forte aqui. Usiminas sobe 3,07%. Depois CSN, 2,90% também de alta. Aí aparece Pão de Açúcar subindo 2,53%. Braskem, 2,14%. JBS também está com uma alta de 1,73%, depois PetroRio, 1,21% de alta. Deixa eu dar uma olhada aqui no finalzinho, que tem empresa, além de JBS, tem Marfrig também, subindo 0,71%. Depois a gente vê Equatorial, subindo 1,72%, empresas aqui do setor de energia, tem Taesa subindo 0,17%, CPFE, também 0,16% e Copel também aparece por aqui, entre as maiores altas. Mas agora é hora do quê? De chamar o Alexandre. Mas antes, não podia deixar de falar do dólar. Vamos ver como é que está o dólar agora? Como é que está o dólar agora? O dólar sobe 0,83% aos R$ 5,68, Dani. É isso aí, valeu, Hanna. E agora é a hora dos gráficos, das análises do Alexandre, que já está online aqui com a gente ao vivo. Fala, Alex! Boa tarde para você, tudo bem? Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Hanna. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui no BMC Stock de hoje. Vamos falar dos 10 gráficos aí para começar a semana, viu? Só perdoa um pouco da garganta aqui, né? Não, não tem problema. A gente tá na época, né? Tá todo mundo assim mesmo. Tá todo mundo aí. Vamos só compartilhar a tela aqui pra gente começar. Vamos ver se... Só me avisa aí, pessoal, se a tela já tá ok pra gente começar a falar aqui. Aí, tá certinho. Tá certinho? Vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Vamos falar dos 10 gráficos de hoje. O que o mercado tá comentando bastante é a questão do CPI, né? Ou seja, a inflação dos Estados Unidos, que influencia aí diretamente a relação da alta de juros dos Estados Unidos. E esse gráfico, ele tem uma correlação muito grande do que está acontecendo agora, nesse exato momento, né? Desde o mês passado, de dezembro até agora, a gente viu ali o Tesouro Americano de 10 anos, né, que é o pai de todos os títulos do mundo, né, o principal, né, em termos de referência, subindo ali de 1,37 para bater na casa de 1,80, ou seja, uma alta muito considerável. Inclusive, a gente vai falar sobre esse tamanho de alta, para quem não conhece, né, seja essa alta, né, dos juros, principalmente em relação, né, à expectativa agora para março, né, e os títulos já vêm colaborando nessa tese. E esse gráfico a gente fala de um levantamento, né, da Bloomberg em relação, né, a títulos que tem uma relação, ou seja, títulos yields negativos, né, ou seja, que tem um rendimento negativo. Então, cada vez mais, né, ou seja, cada vez que vai passando o tempo, a gente consegue observar, né, que os grandes gestores, né, eles vêm ali, ou seja, tirando, né, dinheiro desses grandes fundos, ou seja, principalmente em uma relação dos títulos, né, ou seja, que tem um rendimento negativo, porque tem um movimento global de alta de juros, né? A gente conseguiu observar no ano passado para cá os países emergentes, né, que historicamente são os países emergentes que lideram, né, que começam a subir juros do mundo todo, inclusive o Brasil foi o país que mais subiu juros, e agora a gente consegue observar nos países envolvidos. Na Europa deve demorar um pouco mais,
mas nos Estados Unidos a gente já tem essa sinalização mais clara. Então, por isso, né, que os grande parte dos gestores já vem alocando, até mesmo quando a gente consegue observar em relação ao título do Tesouro de 10 anos, mas também em outros tipos de títulos, tá? Então, a gente consegue observar também uma relação, né, ou seja, principalmente de dezembro até agora, né, chegando ali num total, né, ou seja, de 10 trilhões de dólares, né, em títulos, né, globais, quando a gente fala em relação de yields negativos, tá? Então, ou seja, isso chegou a 14 trilhões recentemente, em dezembro, e agora caiu para 10 trilhões, ou seja, está tendo esse rotation, né, essa rotação. É, e a gente trouxe esse gráfico aqui para simbolizar claramente o que está acontecendo com o título de 10 anos nos Estados Unidos, né? Então, a gente tem ali uma relação, tanto na média móvel de 100, 200 dias, né, a gente consegue observar que bateu ali quase 1,80, né, 1,7975, ou seja, quando a gente fala aqui do valor do título. É, olhando para trás, a gente chegou ali próximo de 1,40, né, 1,38, como eu comentei anteriormente, e essa alta muito forte, né, simboliza claramente uma maior aversão a risco em ações, né, claramente quando a gente fala de tecnologia. Ou seja, as empresas de tecnologia elas vêm sendo penalizadas, principalmente quando a gente fala aqui do Nasdaq, né, seja outras grandes companhias, top 10, os índices americanos. Né. Então, isso também tem uma forma muito clara que está acontecendo aqui no Brasil. A gente consegue observar, inclusive, ali no mapa de calor anteriormente com a Hanna, falando de diversas companhias de tecnologia caindo, né, assim como Positivo, sim, que é outras companhias do setor. Tá. E aqui a gente consegue observar com essa alta de juros, né, claramente também a gente consegue observar as empresas de commodity, né, ou seja, tanto de petróleo, né, claro, tem a relação do Brent, mas também as empresas relacionadas, né, ao aumento do dólar. A gente consegue observar hoje, né, inclusive nos últimos dias, as empresas exportadas, né, como JBS, Marfrig, Suzano, outras companhias que devem destacar assim, um desempenho positivo, principalmente com esse movimento de juros global, né, e agora o mercado olhando para os Estados Unidos. Né. Como eu falei lá no primeiro gráfico, né, eu ia ressaltar essa relação principalmente, né, do aumento de juros, né, seja essa agressividade, né, que teve ali do mês passado para cá, desse aumento de tesouro de 10 anos, também de outras curvas, né, como de 5 anos até os títulos mais longos, a gente traz aqui, né, os títulos, né, de 5 anos, a gente consegue observar que teve a maior alta desde os últimos anos, tá? Ou seja, esse 2022 agora, que acabou de, né, de acontecer, né, a gente já consegue observar que teve aí sim, né, um dos maiores aumentos de juros quando a gente fala principalmente ali depois, né, ou seja, os 4 dias depois ali do ano novo, né, principalmente ali no começo do ano. Então a gente consegue observar que 2022 foi um ano, né, que sim, com altas taxas, né, de juros, né, principalmente, expectativa, né, de alta de juros, né, corrigindo aqui, para o ano de 2022 e também para o ano de 2023. Tá? Ou seja, o mercado já esperava que isso poderia acontecer mais para frente, agora o mercado já interpretando em março e isso impactando diretamente na curva de juros americana com uma forma muito mais agressiva agora, principalmente com a expectativa do CPI, que é a inflação do consumidor americano. Tá? Bom, e como que o mercado reage, como que deve reagir de forma geral? Negativamente no curto prazo. Né? Então a gente já tem visto isso, de acordo com o Bank of America, né? Esse gráfico aqui está com uma resolução um pouco baixa, mas dá para explicar um pouquinho o que está acontecendo. Esse gráfico ele simboliza o sentimento, né? E tem um backtest, ou seja, eles colocam diversas premissas dentro desse modelo, em vários anos, a gente está falando desde 2002 até agora de 2022, qual que é a perspectiva, né, ou seja, da Bolsa, se está entrando num momento mais bear, né, ou seja, o mercado mais pessimista, ou quando bate a linha, né, vermelha de cima, quando chega ali no extremo otimismo. Né? Então, ou seja, claramente, né, para quem olha esse gráfico, né, investe no mercado americano, enxerga da seguinte maneira, cada vez que chega numa linha vermelha abaixo, né, ou seja, o extremo medo, para comprar bolsa e quando chega em cima para vender bolsa. Claro que não é muito óbvio, né, esse gráfico para fazer qualquer sinalização de investimentos, mas o que quer passar é realmente o sentimento do investidor americano. A gente está entrando num momento agora de aversão a risco lá fora, então esse gráfico já simboliza ficando próximo ali, principalmente ali do backtest, né, próximo do extremo medo, né, ou seja, quando a gente fala aqui do mercado bear, mercado principalmente um pouco mais que tem uma aversão a risco maior no curto prazo, tá? Então, ou seja, de acordo com diversos estrategistas, analistas, né, a gente vai falar também nessa apresentação, isso também abre oportunidade para quem quer diversificar, mas tem que ficar muito atento em relação aos principais setores, né, principalmente a gente tem comentado na última semana essa rotação de growth para velho, né. Bom, a gente tem esse gráfico aqui, né, até o próprio Saravalli comentou, né, a gente tem a expectativa de crescimento do GDP, né, expectativa de crescimento do PIB, de ano contra ano,
da zona do euro de forma geral, né, tanto o Reino Unido quanto os Estados Unidos. A gente tem expectativa para 2022 e 2023, tanto consenso do mercado quanto do Goldman Sachs, né, que é um dos maiores bancos do mundo, né, que a gente vê aqui o GS. Bom, o que, que a gente tem para comentar, pessoal? A gente vê ali para 2022, né, um crescimento na zona do euro de 4,4%. As maiores economias, né, da Europa, como a Alemanha, segue ali um crescimento maior do que no ano passado, ou seja, 4%, comparado com a expectativa do Goldman Sachs de 2021, que deve fechar em torno de 2,8%. E olhando outros países também, né, como Itália, França, Espanha, só tirando a Espanha aqui, né, ou seja, a Espanha tem um crescimento maior para 22%, o resto dos países tem um crescimento menor, que gira entre 4% e 4,4%, tá? Mas ficar atento principalmente na Alemanha, que é a maior economia, né, da Europa, e sim, tem uma expectativa de crescimento somente em 2023, voltando a níveis próximos de 2021, ou seja, de acordo com o Goldman Sachs, deve rodar entre 2% e 6%. Já nos Estados Unidos, né, a gente viu um crescimento ali de, na ordem de quase 6%, né, o consenso girava 5,6%, o mercado espera 3,5%, né, ou seja, uma retração, principalmente em relação à variante, né, do vírus, né, do Ômicron, né, que tem ali paralisado diversos, né, milhares de americanos. Na última semana, mais de 5 milhões de americanos ficaram isolados, né, ou seja, isso também dificulta a retomada econômica, né, tem os gargalos também de oferta e demanda, e de forma geral não é só isoladamente nos Estados Unidos, afeta o mundo inteiro, a gente tem visto aqui também no Brasil, mas olhando em relação à economia, né, de forma geral, o PIB, que é a proxy do crescimento global, a gente consegue observar que tem um crescimento abaixo do ano passado, mas não tem nada em relação a uma expectativa negativa, principalmente para 23 ali, aí sim a gente consegue observar um crescimento menor, muito claro em relação a esse realinhamento de expectativa para o ano que vem, tá? Ou seja, o mercado espera 2,5% de crescimento, tá? Então não tem nenhuma grande preocupação em relação a isso. Agora, quando a gente passa aqui para falar de Bitcoin, né, acho que é interessante a gente falar sobre isso, né, o Bitcoin nesse momento, né, ou seja, desde o ano passado até agora, né, ou seja, passaram-se quase 60 dias, né, a gente tem ali tanto, esse gráfico simboliza o quê, né, pessoal? Esse gráfico ele simboliza, né, a relação de correção do período, ou seja, o período que o Bitcoin mais caiu, né, ao longo de uma janela, né, que coloca nessa tabela, e tem diversos dias, desde 363 dias, ou seja, um ano, que a gente está falando aqui de 2017 até 2018, que o Bitcoin chegou a cair ali mais de 80%, até o momento ali que a gente consegue observar numa janela que o Bitcoin cai entre 30% e 50%. Agora, estando numa janela de quase 60 dias, a gente puxando ali numa janela, né, desde do mês, principalmente ali no mês de julho, de outubro, novembro, e olhando agora para janeiro, né, a gente tem ali próximos de 60 dias, uma queda de quase 40%. Claro que a gente tem uma relação também nessa tabela que a gente coloca como o retorno, né, até o novo pico, né, ou seja, em relação à rentabilidade, desde a última percentual de queda, em relação à recuperação, e quantos dias demorou para ter essa recuperação, né? Ou seja, a gente consegue observar aqui, a maior queda foi de 84%, né, e demorou mais de 1.000 dias, né, para bater esse crescimento, né, ou seja, do all-time high, né, ou seja, que subiu mais de 534% desse período após, né, ou seja, que teve ali uma queda até 2018, depois, né, no dia 30 de novembro, né, de 2020, aí sim bateu um novo recorde. Aí depois, Bitcoin caiu novamente, a gente conseguiu observar uma queda de 30%, depois de 55%, depois agora 41%, ou seja, o mercado ainda espera essa relação, né, seja de principalmente uma expectativa mais positiva agora para o Bitcoin. Claro que tem seus motivos próprios, mas essa tabela ela traz principalmente essa relação de quedas em alguns períodos, né, e também de recuperações até o último all-time high, ou seja, até o último fechamento histórico de crescimento. Tá? Agora deixa eu falar um pouco da economia da China. O que é interessante, a gente sempre traz expectativas de crescimento em relação a lucro, né, em diversos anos. Então a gente tem aqui uma expectativa para 21, né, ou seja, de 20 já aconteceu, tanto 21, 20, 20, 21 acabou agora, mas a gente tem ali o quarto tri, né, a ser divulgado, mas a gente tem 22 e 23, ou seja, expectativa de crescimento, né, na China, uma expectativa de queda, né, ou seja, de lucro das principais companhias. Claro que a gente tem um peso grande aqui em real estate, que ainda sofre, até mesmo o governo chinês vem colocando uma lupa nesse sentido, mas de forma geral outras companhias também, algumas companhias podem ter algum tipo de oportunidade por lá, né, que é por causa ali das empresas de commodity, mas também o próprio governo vem regulando nesse sentido, quando a gente fala principalmente de minério de ferro, tá? Bom, se a gente está falando aqui de real estate, esse gráfico ele simboliza isso, né? Ou seja, a gente tem a relação do land bank, né, ou seja, a venda de terras,
lá na China. Olha o tamanho de queda que aconteceu ali desde julho até dezembro, né? Ou seja, segundo semestre para cá, a gente teve uma queda muito, né, uma queda muito significativa e chegou no pior momento desde 2017. Tá? Nem 2017 estava tão ruim assim em relação à venda de terrenos. Tá? Então, até mesmo em relação a preços, né, ou seja, se não está vendendo, né, ou seja, tem uma queda muito forte de vendas, consequentemente, o preço também cai bastante. Então, a gente consegue observar nessa área azul, né, em relação a preço na média, né, móvel ali de 4 semanas. Tá? Então, isso também tem caído de uma forma muito significativa, tá? Ou seja, uma queda muito forte. E se a gente está falando de um setor que provavelmente pode se beneficiar nesse sentido, né, a gente fala aqui do setor mais voltado ao SD, que é a parte, né, de veículos elétricos e também de, né, de veículos híbridos, né, de forma geral. Então a gente consegue observar que a China é um mercado considerável nesse sentido e tem um crescimento projetado, né, um CAGR, um crescimento composto ali até 2025, né, uma expectativa de 52% ao ano, né, ou seja, um setor que ainda tem um grande gargalo de produção referente a semicondutores, como a indústria automobilística vem sofrendo, mas de forma geral a gente consegue observar sim essa mudança ali, tanto de matriz energética, né, que a gente tem discutido bastante aqui, quanto em relação a novos hábitos do consumidor e também a novo posicionamento da indústria automobilística. Então, e, por forma geral, a gente tem aqui uma relação importante, né, que a gente sempre comenta aqui, esse rotation, né, agora a gente vai falar dos Estados Unidos, né, sobre as empresas de alto crescimento, de alta margem, e a gente tem ali nessa linha branca, né, e nessa linha um pouco mais escura, a gente vê as empresas de alto crescimento, mas com uma margem baixa. Ou seja, as empresas de growth, de forma geral, mesmo com uma margem mais alta ou mais baixa, indo para o indicador médio, né, de EV sales, ou seja, enterprise value, né, ou seja, o valor da companhia de forma geral somando-se com a dívida, né, dividido aí pelas vendas de 12 meses, a gente consegue observar que esse múltiplo tem caído de 12 vezes para entre 9 e 7 vezes, ou seja, as empresas de crescimento têm perdido atratividade, o começo do ano tem sido marcado aí por uma rotação, nesse, né, rotation, principalmente para as ações de valor, ou seja, as empresas mais descontadas e, né, as empresas que têm um ciclo nesse sentido de valorização, tá? Ou seja, as empresas de valor, ela tem ganhado cada vez mais destaque, e esse é a principal discussão com esse aumento de juros nos Estados Unidos. Quando a gente fala de valor, a gente está falando principalmente das empresas ligadas à commodity, né, as empresas de exportação, né, de forma geral, e também o setor financeiro que vem ganhando destaque, não só aqui no Brasil, mas também no mundo inteiro, tá? E é isso, pessoal. Hannah, Daniel, esses são os principais gráficos de hoje. A gente sempre traz aqui, né, as principais leituras aqui do mercado. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos aí. Tenha uma ótima semana. Valeu, Alex. Boa semana para você também. A gente volta a se encontrar amanhã. Um abraço para você. Obrigado. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Esse foi o Alex André, trazendo aí os gráficos, as análises. Não é? É isso aí. Os gráficos, as análises, um olhar diferenciado do mercado. Eu fiquei sem do mercado lá fora. Mas vamos continuar então, Dani, trazendo as notícias do mercado, falando agora que a mineração Usiminas, controlada da companhia siderúrgica, interrompeu as suas operações temporariamente em função de chuvas intensas na região de Itatiaiuçu, em Minas Gerais, segundo fato relevante divulgado nesta segunda-feira. Segundo a empresa, a paralisação da Musa não deverá afetar o fornecimento de matéria-prima para a Usiminas, o que serão aí utilizados e que serão utilizados estoques da própria Musa para o fornecimento. O grupo informou ainda que, em razão das fortes chuvas na região, foi acionado no sábado o nível 1 do plano de ação de emergência de barragens da mineração para a sua barragem central, desativada desde 2014. E a exportação total de carne bovina brasileira em 2021, incluindo produtos in natura e processados, registrou um crescimento aí de 9% na receita em comparação com a movimentação de 2020. Mesmo com os problemas enfrentados com a China, que chegou a impedir o recebimento da carne brasileira, o faturamento subiu de 8,4 bilhões de dólares em 2020 para 9,2 bilhões de dólares em 2021, graças à elevação do preço do produto nos mercados internacionais. A informação é da Abra Frigo, a Associação Brasileira de Frigoríficos, que mesmo com a receita mais alta com as exportações, o volume embarcado caiu 7%. A China continua sendo o maior comprador da carne bovina brasileira por meio da movimentação realizada pela cidade de Hong Kong e pelas cidades, ou melhor, e pelas compras realizadas pelo continente.
No total do ano, 104 países aumentaram suas importações de carne bovina do Brasil, enquanto outros 68 reduziram suas compras. E o governo federal estuda abrir consulta pública já para o próximo dia 20 de janeiro para o processo de privatização do Porto de Santos, previsto para o segundo semestre deste ano. Confira os detalhes agora na reportagem. De acordo com o comunicado, nessa etapa do processo, o plano de venda do maior complexo portuário da América Latina será conhecido em detalhes. Além da previsão da consulta marcada para o dia 20, o Ministério da Infraestrutura também planeja para este mês publicar o edital do leilão da Companhia Docas do Espírito Santo, a Codesa, que administra os portos organizados de Vitória e Barra do Riacho, que será leiloada neste primeiro semestre. A privatização da companhia dará início ao processo de venda de portos públicos, seguida com o grande empreendimento dessa carteira, que é o Porto de Santos. Junto com a privatização do complexo, o governo almeja colocar a empresa no posto de maior porto do Hemisfério Sul, atraindo 16 bilhões de reais em investimentos. A médio prazo, o Ministério prevê o aprofundamento do canal para 17 metros, o que possibilitará a entrada de navios de 400 metros em Santos. Ainda de acordo com a Secretaria Nacional de Portos, a obra, atrelada a outras iniciativas, permitirá que Santos movimente mais de 240 milhões de toneladas de cargas até 2040. Somente após o processo de consulta pública e fechamento da modelagem, o projeto poderá ser enviado para avaliação do Tribunal de Contas da União. E a Gol divulgou hoje informações preliminares e não auditadas referentes ao quarto trimestre do ano passado, reportando um aumento aí de 15,4% na demanda por voos no período e de 13,2% da oferta ante o mesmo intervalo do ano retrasado. Entre outubro e dezembro de 2020, a companhia aérea teve queda anual de 42,2% na demanda e de 41,9% da oferta. Já a companhia aérea estima a margem EBITDA para o período em cerca de 35%, ante 29,5% um ano antes, enquanto a relação dívida líquida, o EBITDA deve ficar em aproximadamente 5,6 vezes. O prejuízo por ação e o prejuízo por ação depositária americana deve ficar em cerca de R$ 1,33 e R$ 0,48, respectivamente, enquanto os custos unitários ex-combustível devem recuar 12% no quarto trimestre. Bom, vamos seguindo aqui, encaminhando para o finalzinho do nosso estoque, mas antes vamos dar uma olhada como é que está o mercado nesse momento, atualizar você que está nos acompanhando, para a gente ver, né, como é que está a situação. A gente falou agora há pouco que estava, o Bovespa estava caindo 1,05%, agora ele cai 1,014%, está na casa ainda dos 101.553 pontos. Para quem chegou agora há pouco, para quem está acompanhando o estoque agora, ele abriu aos 102.719 pontos, chegou a uma mínima de 101.037 pontos, encostando na casa dos 100 mil pontos, e aí então a gente vai monitorando para saber como é que o índice vai se comportando nesta segunda-feira. Já aqui no nosso mapa de calor, a gente vê que, né, a gente vê a maior parte aí das empresas, a maioria delas estão aqui na nossa ala vermelhinha, elas estão caindo. Vamos falar aqui rapidinho do Banco Inter, que é a maior queda até esse momento, está caindo agora 8,98%. Na sequência, aí a gente vê Melios recuando 5,75%, 6,13% agora, acabou de atualizar. Magazine Luiza aparece também por aqui, caindo 4,82% e também do mesmo setor de varejo. Tem outras empresas aqui aparecendo, tem Grupo Soma caindo 2,14%, tem também Via, Lojas Americanas, a gente deu uma olhada agora há pouco. Aí a gente vê também Qualicorp recuando 4,59%, Redditor 4,18% de queda, assim como a Pivida, que cai agora 4,03%. Depois aparece também por aqui BRF, com uma queda de 3,78%, Sul América, 3,66% de queda, BR Malls recua também 3,58% nesse momento. A Azul aparece também por aqui, caindo 2,68%. E aí, na sequência, a gente vê TOTVS caindo 2,67%. IRB também está recuando 2,19%. Vibra Energia
está caindo um pouco mais de 2% nesse momento. Tem também as elétricas, a Elet 6 agora recua 2,02%. E muitas empresas aqui que a gente vê também do setor de construção, como Cirela, que também aparece por aqui, Suzano Papel, setor aí de papel e celulose, várias empresas aqui do setor de papel e celulose também estão caindo. A Gol, acabei de achar aqui também, a Gol, assim como a Azul, estão aqui. Tá, a Gol está aqui caindo também, uma queda de 1,03%. Assim como o CVC, que cai também 1,39%. Aí a gente vem aqui para as maiores altas, porque tem CSN subindo 3,19%. Usiminas Minas também 2,79% de alta nesse momento. Aí na sequência tem Pão de Açúcar, que já sobe aí 2,90%, JBS 1,93% de alta, Braskem tem um ganho aí de 1,65%, GGBR4 1,24% de alta, e aí aparece também por aqui, tem Banco Bradesco e Santander também, estou dando uma olhada, tem Itaú, os bancões, então estão aparecendo aqui entre as maiores altas, tem o Bradesco subindo 1,13%, Santander 1,8% de alta agora, e o Itaú tem uma ligeira alta também aqui de 0,27%. Depois aparece Iguatemi com uma alta de 0,92%, no comecinho de estoque Iguatemi estava aqui, do outro lado estava caindo. Depois tem as empresas do setor de energia, tem CPLE subindo 0,98%, Engie3 aí está com uma alta de 0,27%, Equatorial sobe também nesse momento 0,66%. Esse é o panorama então do mercado aqui no Brasil. E antes de passar aqui para o Daniel Morales, deixa eu só dar uma atualizada aqui no dólar para a gente ver como é que está agora. Deixa eu ver o dólar aqui. O dólar sobe 0,80%, comercializado a R$ 5,68. E o barril do petróleo, deixa eu ver como é que está agora, está caindo. O petróleo Brent agora cai 0,70% a US$ 81 o barril. E o petróleo WTI está recuando também 0,58%, vendido a US$ 78 o barril também. E as bolsas lá nos Estados Unidos seguem caindo. Dow Jones recua 1,20%, S&P 500 1,48% de queda e Nasdaq também uma queda um pouco mais acentuada de 1,84%. Dani. É isso aí, Hanna. Vamos para encerrar aqui, dando nosso boa tarde aqui para o pessoal do nosso chat. O Kelfrin está por aqui, o Helder, o Alex André também está por aqui, dando seu boa tarde aqui para o pessoal, legal. Caio por aqui também, quem mais aqui, o candidato a ministro também está por aqui. Esse, ele não vai ser nunca eleito, né, porque ele é só candidato. Quem mais? Você falou do Helder? Falei, o Helder está falante aqui hoje, tá conversando aqui. O Helder... E acabou de perguntar, BRF, Hanna. Já falei de BRF, já mostrei aqui como é que está a situação. É que ele fala que você fala só de BRF. Ele acha que você tem ações da BRF. Não, é, pois é. Poxa, Helder. Quem mais está por aqui? O Kelfrin Firmino também está por aqui. O Açaí com Farofa também está por aqui. O Indicador Tendência também. Olha o Senna também está por aqui. Mas não é o Ayrton. Não é o Ayrton? Não. Então não, tá bom. Acho que não é. A Dilson Lima também está por aqui. O Rui das Neves. Olha o professor Vinícius Química também. Josias Teixeira. Olha o Jorge Sasaki também. Amanda Coracini aqui. Falando até eu soprei aqui. Foi aquela hora lá que você travou no JHSF. JHSF. Pois é, tá vendo? Deu aquela travada, né? Aquela travada aí, eu podia colocar a culpa na internet, falar, deu uma travada, mas não. É verdade, olha, o candidato a ministro aqui me corrigindo. Querido ministro, não é eleito, é indicado. Verdade. Verdade. Desculpa. É a segunda-feira, né? Mas quando que o senhor vai ser indicado? E por quem? e o Senna aqui falando, será que não? Aí já é uma questão bem preocupado. É. Felipe também está por aqui, olha só, o Marcos Antônio também, olha só, o Rodrigo também. Gente, vocês querem ver a Hanna de óculos aqui no BMC Stock? Será que ela... Do nada.
É porque ela não consegue ler. Quase entrei na tela agora há pouco do meu computador, porque realmente estava um pouco difícil. Acho que amanhã eu posso vir de óculos, né? Mas é aquele que você estava na redação? Isso, aquele, né? Okay. Por quê? Você tem alguma então, coisa vamos contra? Ver fale a agora, Hannah fale, sem fale assim. Óculos, tá, gente? Não, é um óculos bonito, gente. Pelo menos eu vou enxergar, né? Vai ajudar aqui a apresentadora a conseguir vamos ver ler. Vamos ver se o pessoal curtir a Hannah de óculos aqui, então, né? O pessoal não tá nem aí, gente. O pessoal já tá dando tchau aqui. Não, já tá dando tchau, o João Hannah, tá até dando amanhã. Sim aqui. O Caio também deu sim aqui, ó. Já tem dois sim. Olha. Nossa, se seu jeito aí me lembrou alguém, né? Mas tudo bem. Mas vamos lá, então. Amanhã eu volto de óculos, né? Quem sabe aí. É. Pra ver se eu consigo ler direito os tickers aí. Ah, inxalá, Hannah de óculos. Vai que o Daniel não, né, não consegue soprar aí pra eu conseguir enxergar. Ó, tá vendo? Ó, já ganhou aqui. Vamos ver, né? Olha, a Hannah fica legal de lentes. Não dá certo, Helder. Já tentei, não dá certo. Não dá também, ó. Mas, ó, tá tendo aí apoio. Mesmo. Tá tendo apoio aqui. Helder, então, Ezequiel, amanhã... Adilson. Então amanhã a gente espera aí, né? Só vamos ver se a chefia vai autorizar. Não, tô brincando. Valeu. Chefia, já deixa aí no comentário se é autorizado ou não. É isso aí. Valeu, Hannah. Hoje você não volta, você volta amanhã. Volto só, né? Amanhã, porque amanhã temos business de volta. É isso aí. Olha. Amanhã a gente tem business chegando na área, né? Novamente, conhecendo mais uma empresa. Mas isso a gente deixa para amanhã, Dani. Deixa aí. Amanhã a gente volta, né? A dupla Raniel volta aí. Com mais um BMC Estoque nessa semana. Está começando a semana ainda. Calma, Daniel. É, tem isso muito aí. Chão ainda pela frente. Como disse o Ezequiel aqui, a Hannah cega ou de óculos é fera. Tá vendo? Valeu, arrasou. Melhorou até autoestima. Obrigada, Ezequiel. Arrasou. Beijo, Hannah. Até amanhã. Beijo. Até amanhã.